Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K17 com o nosso ala, nosso small forward do Milwaukee Bucks, Timo Smith. Faz um tempo que eu não explico o nome, né? Timo Smith, galera, é a mistura de Timo Cruz, né? Que foi um personagem do filme Coach Carter, né? Do Treinando para a Vida, aquele filme com Samuel L. Jackson maravilhoso. Nosso maior medo não é sermos inadequados. Nossos maiores medos são os de sermos poderosos além da conta. É nossa luz e não a nossa obscuridade que mais nos apavora. Ser pequeno não serve ao mundo. Não há nada de sábio em se encolher para que as outras pessoas não se sintam inseguras ao seu redor. E o Smith vem do Will Smith, daquele episódio que ele desistiu, digamos assim, de ser jogador de basquete porque tinha um garoto lá que tinha um filho e tal, que tava se apresentando pro olheiro e ele perdeu de propósito. Quem lembra daquele episódio maravilhoso lá de basquete sabe do que eu tô falando, beleza? Bom, galera, vamos lá. Eu tava dando uma olhada aqui. Depois do jogo que nós vencemos aí o Minnesota, nós vamos ter logo um jogo aqui contra o Chicago Bulls, também fora de casa. Deixa eu mostrar pra vocês, ver se eu tenho mensagem aqui no celular. Acho que não tem. Não tem nada novo aqui. A situação do time continua a mesma coisa. Eu vou só mostrar rapidinho, só pra gente atualizar vocês. Estamos aqui na quinta colocação da Conferência Leste. Como eu falei, não tem nenhum desespero, apesar de eu estar jogando um pouco fora da minha posição. O time ainda está se classificando para os playoffs, então tudo pode acontecer. 17 vitórias e 14 derrotas apenas, beleza? Olha o Portland, cara, assumiu a segunda colocação aí, ó, na Conferência Oeste. Eu venho falando que o Portland é um time forte, né? Bom, então partiu, jogo contra o Chicago Bulls. O jogo vai ser fora de casa. Então vamos embora, escolher o nosso uniforme e partiu enfrentar Dwayne Wade, Rajon Rondo, Jimmy Butler, Taj Gibson e companhia. Vamos lá. Fred, how you doing? How's the campaign going? Oh, very funny, man. You know, I plan on putting on a show tonight. We'll see about that. My team's ready. Well, you better be, because that's the only chance y'all got. I'ma remember that, Prez. I'ma remember that. É isso aí, galera. Depois da resenha ali com o Jimmy Butler, vamos enfrentar o Chicago Bulls, que não tá bem na temporada. 14 vitórias e 19 derrotas. Estamos na frente deles aí na Conferência Leste. Tá aí, ó, Bob Porter, Robin Lopes, Jimmy Butler, Dwayne Wade, Rajon Rondo. Vou jogar hoje de small forward novamente, então vou enfrentar o Jimmy Butler. Não custa lembrar também, Jimmy Butler é um excelente defensor, cara. Vamos lá. Solta. Vamos fazer a parede, vem. Vamos, Justice. Não, o passe não era ali não, mas deu certo. O passe era no Justice, mas deu certo. Deu certo o passe no Teletovic. Meu Deus, vocês viram isso, cara? Mano, olha isso aqui, velho. Olha o Portes, cara. Olha o Portes me segurando. Olha isso. Olha isso, cara. Parede nível Golden State novamente. Esculacho, tá? Sai, Rondo, sai, Rondo. Marcado, Butler. Peguei. Bloqueado. Ai, eu não acredito. Bola voltou no Butler. Calma, a parede vai chegar. Teletovic, calma, Teletovic. Vem, devolve. Vou fazer a parede, vem. Isso, garoto.
Isso, garoto, excelente. Bela bola do Justice. Alley-oop como um. Boa, Justice. Vamos, Justice. Ai, Justice. Ui, quase end one. Fui ali pra jogar individual pra cima do menino Jimmy Butler. Um para dois lances livres. Caiu o primeiro. Olha o Butler. Opa! Pirulito roubado. Vai, Justice. Vai dentro, Justice. Calma, Justice. Pau! Step back jump, Justice Young. Dellavedova. Vem. Olha o Hanson. Boa, Hanson. Boa, Hanson. Bela jogada com Dellavedova, vem. Boa, Justice. Bela defesa. Boa, Hanson. Rapidinho, isso, garoto. Vamos pra três. Pra três! Defesa, defesa. Ai não, Jimmy Butler. Passa no Gibson. Ai, Andrew. Bate na massa, garoto. De novo, bate na massa. Bate. Calma, calma, calma. Calma, menino. Calma. Vamos sair do drible aqui, ó. Vamos sair do drible aqui, ó. Ó, caiu. Tô no rondo. Olha o porte, olha o porte. Boa, Justice. Pirulito roubado. Olha o Justice. Olha o Justice. Justice Young foi lá dentro e finalizou. Vem na parede. Justice Young. Oh, putback dunk. Acabei indo pro banco aqui no meio do segundo quarto. Não sei se eu volto ainda. Vamos ver. Isso, garoto. Pega a bola. Calma, calma, Giannis. Giannis, Giannis. Dá a bola. Dá a bola, garoto. And one. Falta do Lopes. Vamos pro lance livre aqui. And one caiu. Levanta, Justice. Levanta, Justice. Isso, garoto. Alley-oop. Que bola maravilhosa levantada pelo menino Justice Young. É isso aí, cidade de Chicago. Vamos voltando para o terceiro quarto, 52-50. Jogo equilibrado até o momento. Vê se a gente volta aí pro terceiro quarto. É, vamos voltar, parece, pro time titular. Dwayne Wade. Caiu ali o Jimmy Butler. Tentou cavar a falta, né? Bloqueado. Pega, pega, pega. Bora, Monroe. Isso, Monroe. Isso, Monroe. Enterrada reversa. Showtime. Teve bloco no rondo do Middleton. Bloqueou o rondo. Olha o Monroe, ó. Tá ligadaço. Bela bola do Monroe no menino Timo. E olha o que ele fez. Foi pra enterrada reversa. Calma, Justice. Justice. Olha o Justice. Olha o Justice. Passou pelo rondo como quis. Fica nele, fica nele, fica nele, fica nele. Marcando o Wade. Cannon. Marcando o Wade. Fica nele, Justice. Justice. Wade. Ai, o Justice. Inside. Boa, Parker. Belo passe no Jabari também. Parede, vem, a parede. Isso, garoto, sai daqui do pick and roll. Ó. Ai, meu Deus, o arremesso foi bom. É mesmo?
Bom, tô no banco aqui no início do último quarto. Vamos ver quando eu entro e se o time vai conseguir manter isso aí. Bom, entrei faltando ali 6, 7 minutos. O time tá com a vantagem já atrás de 12. Incrível, cara. Toma! Vamos atrás, vamos atrás. Vai tentar o fadeaway. Vai tentar o fadeaway. Bela bola, Justice. Bela bola, Justice. Meu Deus. Vamos, Justice. Pull up. Isso, garoto. Pra três. Justice Young. Oranjuice ativado. Calma. Vamos dentro. Isso, garoto. Excelente bandejinha controlando o Justice. Ai, como? Como que aquela bola não caiu de três, mano? Ah, para de caote, ok? Bola entrou e saiu, velho. 23 pontos, 7 rebotes, 4 assistências, 2 blocos. Perdemos para o Chicago Bulls fora de casa. Não acredito nisso. 97 a 91. Dando uma olhada aqui na box score, olha aí, ó. Jimmy Butler com 27 pontos, Dwayne Wade com 15, Lopes com 12, Portis com 12, Mirotić com 10. Esse foi o time do Bulls. Do nosso lado, Justice Young com 27, Timo Smith com 23, Monroe com 10. Esse jogo eu joguei muito bem, cara. Olha aí, eu terminei com um plus minus de mais 6. Deixa eu ver aqui, ó. Olha o Antetokounmpo, cara. Olha o Antetokounmpo, cara. Bom, galera. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like, que é sempre muito importante, e o seu comentário também, que também ajuda e muito aqui na construção do nosso canal. Valeu? Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Olha, cara, eu tô vendo ali. Olha o free throw, mano. 22 free throw para o Chicago e 7 para o Milwaukee apenas, cara. Mas o jogo foi equilibrado até, né? Pontos do banco. É, o jogo foi equilibrado, mas enfim, o jogo foi bom. Galera, espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo. Valeu, fui. Yo, Just, we did our thing out there tonight, man. Yeah, too bad it wasn't good enough to get a win. Not good enough to get the win, but if we keep playing like this, the wins will come, no doubt. Yeah.